Obrigado aí, pessoal de Fazenda Roça. Barra. Fazenda Roda. Olha também a presença de Fredson. É com o pessoal da rede de cultura do Licuri. O Canequinho, onde aconteceu o segundo festival do Licuri, comunidade de Serrolândia. É, lá em Canequinho tem um senador, não é senador da República, não. Ele está aqui presente, o pessoal de Canequinho, de Serrolândia. Pessoal de Vaza da Roça, agora eles estão pedindo para fazer silêncio, para...